Olá! Vídeo de hoje é de costura, costura criativa. Eu vou ensinar vocês a fazerem esse lindo porta fones de ouvido, iPod, ou então você também pode colocar chaves, moedas, pode usar como um porta-moedas. É lindinho, bem fácil de fazer e você vai precisar só de jeans reciclado e retalhos de tecido. Também já quero aproveitar e fazer um convite para você. Nós agora temos um clube de membros aqui no canal, você pode se inscrever. E esse aqui é um bordado que eu ensinei a fazer lá pro clube de membros. Eu ensinei a fazer esse bordado só na gola e com vários truques e várias dicas. Então, se você quer aprender a fazer bordado sashiko, vai ter vários vídeos de costura bordado sashiko no nosso clube de membros. Tô te esperando lá. Eu sou Sandra Tedesco, tenho um ateliê de costura em Montreal, no Canadá. Seja bem-vinda ao meu canal. Para esse projeto, a gente vai utilizar retalhos de tecido. Eu tenho aqui vários retalhinhos que eu vou guardando. E eu vou escolher esse aqui, que eu achei bem bonito, que vai combinar com jeans. Deixar para você uma sugestão de vídeo de como reaproveitar retalhos de tecido com um bordado sashiko boro. Vou deixar para você esse vídeo para você assistir depois. Os tamanhos dos tecidos. A gente vai precisar de 4 retângulos de 12 por 4,5, um zíper de 12 e um retângulo de 12 centímetros por 7,5. Nesse aqui eu fiz um bordado sashiko, eu gosto de fazer para deixar um detalhe diferente. Também fiz aqui para esse porta-alfinete, se você quiser aprender a fazer, eu vou deixar na descrição ou aqui no card para você. Agora que tá tudo cortado, eu já vou iniciar a montagem do meu porta-moedas. Já vou te lembrar para curtir esse vídeo e se inscrever aqui no canal se você é novo por aqui. Toda semana eu tenho vídeos novos de bordado sashiko, de costura, customização de roupa, transformação de roupa. Muito conteúdo legal aí que você já pode começar a assistir. E aqui eu vou fazer uma pequena costura. Vou fazer também um pesponto aqui na parte do zíper para fazer o acabamento. Agora vou pegar essa parte aqui de 12,5 por 4,5 e vou alfinetar também e fazer uma costura. Também vou fazer aqui um pesponto para fazer o acabamento. Agora, o outro retângulo de 12 centímetros por 4,5, eu vou alfinetar aqui nessa parte aqui contrária aonde fica fechado o zíper. E aqui vou passar uma costura. Agora, eu vou dobrar, eu vou abrir o zíper aqui e vou dobrar essas duas partes dessa forma e vou também alfinetar e costurar.
fechando o meu porta-moedas ou porta-fones de ouvido. Gosta de costurar? Veja a nossa lista de vídeos de costura aqui no canal. Eu ensinei a fazer uma eco bag linda. Eu vou deixar para você esse vídeo na descrição para você assistir depois. Agora nos cantos aqui, eu vou fazer o cantinho aqui de caixinha de leite. Eu vou costurar 1 centímetro nos 4 cantos. Me conta nos comentários se você está gostando de aprender a fazer. E se você tem alguma dúvida, é só escrever que eu respondo para você depois. Agora eu vou passar aqui, marcando 1 centímetro, esse aqui que vai ser o nosso forro. Aqui eu vou passar uma costura. Como na parte direita, eu também vou dobrar aqui e vou alfinetar. Também vou fazer os cantinhos aqui de caixinhas de leite. Aqui vou colocar um alfinete e vou depois para a máquina de costura fazer esses 4 cantinhos. Agora a gente está quase terminando. Agora eu vou colocar esta parte aqui do forro pro lado avesso aqui, vou encaixar e vou fazer uma costura à mão unindo o forro com a parte direita. Para finalizar aqui, você pode fazer essa costura à mão, fazendo uma costura invisível e fechando esse nosso porta-fones, porta-moedas, o porta-chaves, o que você quiser guardar dentro. E já vou mostrar para vocês como que fica o resultado. Olha só que fofura que fica. Eu coloquei aqui os fones, eles cabem direitinho, a caixinha dos fones, mas você também pode usar como porta-chaves ou porta-moedas, o que você quiser guardar aqui dentro. Fica um presentinho bem original e diferente. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Comenta, compartilha. Eu vou deixar para você esse vídeo aqui. E nos vemos na próxima semana. Tchau, tchau!